Juninho, nem Fabiano, graças a Deus. Vitor Luiz! Tentar gravar daqui os melhores momentos da torcida, do Palmeiras. Aqui é meio difícil, mas vamos dar um jeito. Meu Palmeiras, meu Palmeiras, meu Palmeiras, meu Palmeiras.
É isso aí, rapaziada, mais um jogo Vitória do Alviverde. Eu tô aqui com o Felipe Donati. Felipe Donati. Isso aí, saindo rapaziada. Hoje tá feliz, né? Tô feliz. Mais que segunda-feira, né? Segunda-feira não foi bom. Né? Segunda-feira, mano, jogo merda. Mas hoje acho que foi o primeiro jogo aceitável do Palmeiras no ano. Pra não falar que desde o ano passado, né? Que não faz um jogo bom. Esse primeiro jogo foi tempo, bom, né? Vou deixar claro, o primeiro tempo foi melhor. O segundo deu uns vacilos ali, mas acho que não dá pra manter o jogo inteiro naquela pegada, né? Primeiro tempo acho que foi perfeito. Segundo tempo teve chance ali de fazer o terceiro, se pá até o quarto, mas também vacilou, né? Deu uns espaços ali que podia ter tomado o gol. Mas, pô, não dá pra reclamar desse jogo, não. Foi um jogo bom, o Vitor Luiz jogou pra caralho. É isso aí. Palavras de Felipe Donati. Felipe Donati que grava Fala Palestra, você que ainda não viu, ele vai falar o que vai gravar dessa vez. Vamos ver, né? Se ele vai gravar mesmo. É isso aí, rapaziada, mais um jogo
feito aí pra vocês pela TV Alviverde. Quem gostou aí, dá aquela, aquele curtir, né? Clica no botão de curtir. É, se inscreve no canal também, que é muito importante. E pessoal, vocês que puderem ajudar aí na vaquinha pra Argentina, puder qualquer valor aí, R$1, R$5, qualquer coisa que puder ajudar, eu vou deixar o link aqui na descrição, que puder ajudar, vai ser legal aí, eu vou falar o nome também, tá tudo explicadinho lá no site lá. Valeu, rapaziada, é isso aí, é nóis, até a próxima, fui!